chuva pega. Nós somos os Caveira da Poderosa Antena 10. Beto, a situação aqui é complicada, viu? E a gente veio, claro, para tentar dar uma solução. Concorda comigo, Caveiras? Concordamos. Sim, senhor. Sargenta Roberta, aqui tem um denunciante, onde ele vai denunciar o que está acontecendo hoje aqui na praça. O que está acontecendo aqui que o senhor está relatando a gente que está complicado para você? É porque nós somos cidadãos, pagamos os impostos, nós estamos aqui no mercê aqui dos marginais. Onde ficam assaltando celulares aqui na parada final do colégio, dos coletivos, e estão vendendo aqui na praça para receptadores aqui na Praça da Bandeira. Já há muito tempo essa prática continua? Continua. Ontem mesmo, foi ontem, pela volta das 9 horas da manhã, um assalto bem na senhora de uma bolsa, levaram o celular dela e venderam aqui na Praça da Bandeira, porque tem receptador. Meu senhor, mas me conte uma coisa, os assaltos aqui têm sido constantes? Todo dia e toda hora. Aqui não tem momento nem de dia nem de noite, não. É toda hora acontece assalto aqui, então? Toda hora acontece, é descuidistas. O senhor já foi assaltado alguma vez aqui? Várias vezes, não foi só numa, nem duas, nem três, não. Mas o senhor já presenciou muito assalto? Com certeza que sim. Sargento Roberto, o que deve ser feito? Nós vimos aqui para tentar dar uma solução para a sociedade aqui de Teresina. Beto, a situação é complicada, positivo e operante. Aqui nessa praça, o negócio está difícil. Bom, essa feira já existe há bastante tempo e nunca houve relato que aqui haveria roubo ou receptação, certo? O que acontece é uma troca e venda de celulares, porque o próprio Estado não dá apoio à população, né? Tipo empregos, né? Investimento na educação. Então, último caso, né, que o pessoal tem, então é a sobrevivência. Tem que trabalhar para sobreviver, sustentar a família. Muito bem, Beto, tá aí então, como você pode ver, é a versão deles agora dada, que o senhor já tinha relatado. O que está acontecendo hoje na praça? É muito assalto mesmo? Estamos aqui, já sentindo exatamente essa demanda aqui do centro da cidade, aqui em especial que é a Praça da Bandeira, que requer uma atenção especial. E nós estamos aqui com o policiamento, comandante, sentindo, né, de perto, em loco, essa situação. E nós estamos aqui com a boa vontade de prestar o serviço que é necessário e, na medida do possível, à comunidade. Tá de bobeira.